É o quê, menina? Ranço de quê? Linda. Bom dia, meus amores. Tô um pouco sumidinha aqui. Às vezes apareço, às vezes eu sumo. É que essa semana eu tirei a semana pra ficar com a minha filha, com a minha família. Lá no Instagram do Central da Fama, gente, tá rolando um sorteio maravilhoso. Viagem, iPhone, quem não quer, né? Então corre lá, vou deixar o IG aqui, é só entrar lá e seguir as regras, porque tá muito simples. Aí uma matéria muito legal sobre mim, lá na coluna do Léo Dias. Eu vou deixar o link aqui, é só arrastar o dedinho na tela, vou deixar vocês curiosos, então corre lá. Pra quem não sabe, eu fiz um canal lá no YouTube. O link tá lá no meu perfil, mas eu vou deixar aqui pra vocês. É só arrastar o dedinho na tela. Se inscrevam, porque quando chegar a 20 mil inscritos, eu vou soltar o meu primeiro vídeo cantando. Então vão lá e se inscrevam, né, Bela? A Bela tá brincando? Mas olha a senha do meu celular. Vai, olha. Este. Hoje temos uma programação muito legal, né, Bela? É, minha mãe vai cantar lá na minha sala. Vou cantar lá na sua sala? Sim, a Joyce também vai. Que legal! E eu vou filmar tudo, né? Cai balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua, no sabão. Cai balão aqui na minha mão. Não cai. Atirei o pau no gato, tô. Mas o gato, tô, não morreu, eu. Dona Xícara, admirou, cê. Doberrou com o gato. Coisas esotéricas me passam na cabeça. Vou logo dizendo antes que eu me esqueça. Coisas bem malucas como te amar, te amar, te amar, amar, amar. Coisas esotéricas me passam na cabeça. Logo dizendo antes que eu me esqueça. Coisas bem malucas como te amar, te amar, te amar, amar, amar. Atirei o pau no gato, tô, mas o gato, tô, não morreu, eu. Dona Xícara, admirou, cê. Doberrou com o gato. Boboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau. Cai balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua, no sabão. Cai balão aqui na minha mão. Não cai.
Sai! Sai, nojento. Olha só quem tá aqui em Rondônia. Eu mesmo, bati, hein? Linda, maravilhosa. Já dia de show.